Estamos começando mais um Café com Selinho e hoje eu estou muito contente que eu ganhei uma irmã esse ano, né? A gente fala que nada é por acaso. Entrevistei ela para o Café com Selinho já e já conheci ela do musical. Eu ganhei uma irmã, minha amada, ela está em todos os programas, Renata Braga. Gente, eu sou quase uma sócia. Toda entrevista ele me cita em algum momento, né, Mar? E quando você não tá na entrevista, tá na produção, virou, né? Virou uma coisa, eu sempre tô com ele. Tá em São Paulo, ele me liga, Renata, vem aqui. Aí eu virei produtora do programa, vê se pode. E graças a ela, muitas coisas boas acontecem nesse programa, né? É verdade, que bom. Não, mas não é graças a mim, é graças a gente. A união faz a força. Amém. Não é? Amém. Então, hoje eu trouxe a Renata Braz para mais um Café com Selinho pelo seguinte... Na primeira vez que você esteve, falando muito do musical, que foi maravilhoso, né? Pra quem não viu, eu tenho uma primeira entrevista no Café com Selinho, que eu falo sobre o musical da Hebe, que foi fantástico, foi lindo, né? A gente já falou e quando eu fazia Nair Belo, então me sinto muito íntima nessa história de Hebinha, né? Dá um oi pra todo mundo como Nair Belo, como é que é? Porra, Hebe, tá f***. Pode falar palavrão? Pode. Qualquer coisa você bota um pita. Porra! Então, mas eu sei que agora 2020, apesar da pandemia que está parando o mundo, mas você está cheia de projetos novos, muita coisa bacana acontecendo e para acontecer. Vamos falar primeiro do que está acontecendo. Me fala! Não fala! A ciumenta. Que está lá reprisando, né? Na Praça é Nossa. Graças a Deus a gente está no ar. Tenho criado uns conteúdos. Acabei de criar o meu canal, Renata Braz, a Ciumenta Oficial. Inscrevam-se, vai lá, ativa o sininho. No Facebook também tem a página da Renata Braz, a Ciumenta. A Renata é uma, né? A Ciumenta. A Renata Braz é a atriz. Por acaso, vem o nome da Renata porque é a esposa do Carlos Alberto. E ele fez essa homenagem para ela porque diz que é muito ciumenta. E você, a Ciumenta? Pouquinho. Sou. Já fui mais. Já fui bastante. Então eu tenho bastante elementos para levar para a Ciumenta. E agora, desde que eu fiz a entrevista com o Davi, que você participou, sim, todo mundo fica mandando. Volta, Davi, Davi. Tem possibilidade? Existe alguma sementinha da volta dele? Na verdade, assim, o Carlos Alberto, quando a gente voltou às gravações, depois das férias, o Davi estava com um super projeto de teatro que ele tinha muita vontade de fazer e não liberaram para ele os dias de gravação. Certo. Então não dava para ele conciliar, não foi uma coisa... Então realmente não dava. Só que agora, diante da pandemia toda, a gente não sabe quando volta e caiu tudo, né? Caiu teatro, caiu tudo. Peça, caiu tudo. Então há essa possibilidade do Davi voltar. Eu não sei. Davi Vamos vai conversar torcer. Lá com o Carlos Alberto. Os fãs querem. Os fãs não querem. É nem desmerecendo o outro ator, não, que é Chico, ótimo, maravilhoso. Chico Fernandes. É que quando você cria aquela identidade, não é? Então, quando tira o Davi, parece que está faltando um pedaço. Não, realmente, cara, o Chico é maravilhoso. Sim, um cara merecedor de ganhar um quadro. Claro, tá lá claro. Comigo. Só que realmente as pessoas adoraram a química entre eu e o Davi e ficavam pedindo para voltar o Apolo. O Cissô ficou marcante. Ficou marcante. O Cissô, muito legal. Agora eu sei que você tá com um projeto. Dois, falar de um. Vamos falar de um. Então qual nós vamos falar primeiro? Da peça? Vamos falar da peça. Vamos lá. Antes de acontecer essa coisa toda, da gente entrar nesse isolamento, eu ia iniciar um projeto... a convite do Jorge Farjala e do Marco Griese, que é para uma peça, Brilho Eterno de uma Mente Sem Lembrança, adaptação do filme, um filme incrível, quem puder assistir, é uma história fantástica, onde tem uma empresa que, se você sofre por amor, você vai lá, contrata o serviço dessa empresa e ela paga da tua mente. Ai, que maravilha, me dá o cartão dessa empresa. Olha, vamos tentar descobrir essa máquina. Nossa senhora. Já tá milionário. Nossa senhora. Então, é muito legal. E assim, até que ponto, né, você realmente quer apagar definitivamente a pessoa da sua vida? Porque às vezes nem a gente quer. Decisão difícil também, não é? A partir do momento que apagou, não tem volta. Não tem volta. Né? Então, é uma história fantástica esse filme. E quem tá no elenco é Reinaldo Giannichini, Letícia Spiller, entre outros maravilhosos. Tô falando desses nomes porque todo mundo aí conhece. Sim. E o Tom, Roberto, Arduin, enfim, uma galera super bacana. E a gente começou a ensaiar
a produção achou bacana a gente ensaiar online. Que legal. Pra não se perder. É o tempo online, né? Tá tudo sendo. Nós estaríamos estreando dia 4 de junho, se eu não me engano, aqui no Procopio Ferreira, na Augusta, onde foi o musical da Hebe. Sim. E aí, assim, adiou tudo, mas a gente, pra não perder, a gente tá fazendo leituras, de, como se fosse leitura de mesa online. É. Toda terça e quinta. É tão gostoso, tá tão gostoso. No começo ficou esquisito, assim, poxa, a gente vai ensaiar por internet, vai ensaiar online. E foi criando um laço, no fim a gente se sente todo mundo íntimo, né? Tô assim com o Giannichini, ó, assim, ó. Eu brinco, eu fiz, até coloquei um post. Que o namorado vai ficar com ciúmes. Meu? Seu. Não, ele já sabe que não pode ser ciumento comigo. Só eu, a ciumenta sou eu. A ciumenta sou eu. Então, na verdade, eu fiz até um post falando assim, gente, nada mal, né, passar a quarentena com o Gianni. Né? Então, a gente tá ensaiando, a história é linda, a gente não vê a hora, não vê a hora de poder ensaiar, de estrear, de estar nos palcos. Estão falando aí de vacina lá para outubro, né, vamos rezar para Tomara. Que isso aconteça. Tomara, os artistas, assim, as pessoas do entretenimento geral, sim, né, sim. Camareiros, técnicos... Todo mundo, a gente tá numa situação bem crítica, porque shows, cantores, acho que é o último a voltar. É, que é aglomeração, né? E aí, estamos, como que estamos de tempo? Peraí, vamos falar primeiro, já que vamos do musical. Ah, verdade. Aquela ideia do Cláudio, nossa, né? É. De fazer uma peça, né? Com as três, que você que fez a Anaí, a Débora que fez a minha mãe... E a Renata Hitt, que fez a Lolita. É. Aí seria a história de três amigas. A gente já tá viabilizando aí. Tá bem pequenininho, assim, né? Tá nascendo essa história, que inclusive foi no primeiro Café com Selinho que eu fui dar entrevista pra você, que você disse... Dessa ideia. Da ideia que já existia, de fato. É. A mãe dele, elas pensavam em fazer isso. É, porque quando elas foram no Jô, que ficou... Sim, aquela todo entrevista mundo, maravilhosa. Ficou eternizada aquela entrevista. Então foi tanto sucesso que aventou-se a possibilidade de fazer como uma peça e elas rodarem o Brasil, as três. Só que aí não dava, não casou agenda, data, essas coisas, e a ideia acabou esmorecendo. Uma ideia tão bárbara, né? Então aí. Não rolou, não aconteceu. Como todo mundo pede o musical rodar o Brasil. E o musical é muito difícil, porque é uma equipe gigantesca, orquestra. Custo muito elevado, né? É. Então, de repente, vamos viabilizar isso aí e botar. Porque o Brasil merece, né? Ter um pouquinho mais de Hebe. É verdade. Né? Gracinha. Gracinha. Tem a exposição no Morumbi Shopping. Pois é, que fechou. Fechou o shopping, mas... Eu fui na estreia e eu vi. Linda, né? Tá linda, né? Tem que... Ai, olha que eu tô aqui. Sabe o que é isso aqui? Ah, olha o chapéuzinho. Ganhei de presente do mar. De quem? De quem? A gente tá tão junto que já me perguntaram se a gente tá namorando. Olha só. Não estamos, é amizade. Ela namora um grande amigo meu. Irmão, brother. Então eu não posso nem chegar perto. Você ele deixa, bobo. Você deixa. Esse chapéuzinho eu usei no estilo Ramin Carilu, quando eu gravei com o Davi. Verdade. Né? Posso ficar com ele? É seu, eu já te dei. Mas eu não vou gravar com ele, não, porque eu tenho coisas pra te contar e eu acho que não vai combinar com as meninas. É. Bom, aí eu tô sabendo que até novelinhas, como é que fala? É pílulas, né? Que fala? A gente fala que é um sitcom. Começou com essa palavra, novelinha, né? Mas novelinha aí, pelo tempo. Porque é novelinha. Não pela qualidade. Valoriza minha gente. A Mônica Carvalho, que é uma grande amiga, um dia me ligou e falou, Rê, tive uma ótima ideia. E aí, de três amigos... Enfim, essa história eu vou te contar, mas eu vou te contar com uma surpresa. Sério? Vamos fingir que você não sabe. Vamos fingir que você não sabe. Qual será? Nós estamos agora... Ó, YouTube, canal Sara Lee e Leia, no Instagram também. E eu trouxe... As duas amigas que dividem o meu apartamento desse tamanho, eu trouxe a Sara e a Leia. Vem, menina! Ei, maravilha! Sejam bem-vindas! Gente, o que é isso? Nossa, que aparato! Você esqueceu a sua proteção anti-Covid. Olha, Renata, tá vendo? Muito prazer.
Prazer, tudo bem? Vou ter que colocar isso? Não, mas você não pode esquecer. É. Né? Tem que pôr a roupa, como é que olha faz? Só os nossos figurinos, Marcelo. Menina, sem. Podemos sentar? Mas tá certíssimo. Tirar, né? Estamos mantendo uma certa distância, né? Uma certa distância. Protegidos de base. Uma coisa bacana contar, Mar, é que quando a Mônica fez o convite, a gente começou, deu início, né, Mo? Sim. Michele Muniz. Grande prazer, Michele! Grande amiga. E no fim foi super legal esse casamento aqui, porque eu fazia uma peça com a Mônica, Moro, o resto é bobagem. Uhum. E aí nós precisávamos de uma atriz boa. Opa! Boa responsa. Amiga, gente, amiga. É, pra substituir as três atrizes, se caso uma precisasse. Como uma coringa, né? Certo. Eu, Mônica e Flávia Viana. Flavinha Viana. Beijo, Flavinha. Beijo. E aí eu indiquei a Mi. Uhum. A Mi veio, chegou de mansinho, né? Porque a Mônica, ela já é... Ela não é igual eu, assim, despachada, né? Ela já... Demora a conquistar essa mulher. Mas a Mi foi chegando com a... Incrível, com o talento dela, com... Ai, não vou ficar rasgando seda, não. Eu super confio na Michelle, conto com ela pra bastante coisa. E aí apresentei pra Mônica e desde então nasceu uma amizade incrível. As duas também tiveram uma conexão pra escrever. Elas escrevem juntas. E no fim, ó, estão as três agora. Sara, eu ia falar Sara Lilé. Quem é a Sara? Sara, sou eu, a Lia e a Leia. E como nós já tínhamos trabalhado juntos numa peça, que ela falou, Amor, as três? As três. Uhum. O Amor, Humor, o Resto é Bobagem, que era uma comédia também. E a gente teve uma afinidade muito grande. Aí eu falei, por que não repetir o que é bom? Não é? Né? Com certeza. Aí fiz o convite pra Rê, que eu adoro o trabalho dela. Pra Michelle, que a gente já escreve junto, eu sou roteirista, a Michelle também é roteirista. Ah, que bacana. E eu falei, Mi, vem, vamos construir essa história, aproveitar esse momento como pode, né? Porque devido à pandemia, tudo parou, mas o ator fica... Em ebulição, sedento de trabalho, criar, né? A gente quer produzir. Sim, sim. Eu falei, então vamos produzir para o YouTube, mas vamos continuar atuando, mostrar que ainda podemos atuar e justamente dentro dessa plataforma que hoje é o que está mandando, né? Que é o futuro mesmo, é o streaming, todo mundo está gostando. E aí criamos a história da Sara Lileia, e é junto, tá, gente? Sara Lileia. E não, eu briguei que não tem acento no Leia, ficou Leia. Renata, deixa, licença poética. É Sara Lileia? Não, é Sara Lileia. Eu falei, cadê o acento? Cadê o acento? E a história justamente é essa. São três mulheres que vivem num quarto e sala e meia pandemia. Se já é difícil você ficar dentro da sua casa, imagine três num quarto e sala. A gente não tem espaço. Não, só tem uma cama de casal. Ou seja, ou dorme as três, ou uma fica no sofá, tira três ou um e uma dorme no sofá. Faz sorteio, né? Você conhece o nosso set de gravação. Sim, é o meu apartamento. É o nosso set. E dividindo tudo, né? Dividindo os conflitos, né? Uma amiga completamente diferente da outra. Isso foi muito legal. A gente conseguiu criar uma identidade para cada uma, totalmente diferente. Três mulheres que moram junto, uma tem cada uma característica. Uma personalidade diferente e muito marcante, muito forte, né? Até pro público se identificar também, né, com as mulheres, porque nós somos assim, como a lua, muda, e na TPM, né, os hormônios, né, produção? Quantos capítulos que são? Toda sexta-feira. E o primeiro episódio foi lançado no Dia dos Namorados. Eu assisti. Você gostou? Adorei. Conta. Muito independente de ser fã de você, de ser amiga, achei muito legal. Gente. Ele deu risada, eu assisti. Eu fiquei pertinho, ele riu. Eu falei, vamos ver se ele vai rir. Ele deu boas risadas. Foi sincero como telespectador, né? Tele não, youtuber espectador, né? Mas assim, espectador. O que eu acho legal falar, porque as pessoas dão um murmurinho, assim, as pessoas, todo mundo fica preocupado e tal. Todas fizemos teste do Covid. Sim. Todas. Inclusive o diretor, a gente. Tem uma equipe reduzidíssima. Né? Sim. Tanto que no set são quatro pessoas. Nós três e o câmera, diretor. Não tem mais ninguém. Depois que vai pra edição, o maquiador vai no começo, vai com a máscara, já vai embora. Então, assim, é uma coisa bem intimista e todos fizeram o teste. A Mônica passou
pelo Covid. Pois é, minha amiga, quando você teve, chegou a pegar. E como passei foi para você? Passei por essa. Graças a Deus foram sintomas leves. Né? Na verdade, eu acho que o medo, quando você tem o teste e recebe que é positivo, é muito maior do que a doença em si. Porque você acha que você já vai morrer. Você pensou isso, amigo? É a loteria, né? Será que você vai morrer ou você não sente nada? Porque você vê tanta notícia que, na verdade, você pensa assim, bem, agora é esperar os sintomas, que eu vou ter falta de ar, que eu vou parar no hospital. E não é bem assim. Tem pessoas, a maioria passou por sintomas leves. Isso eu posso falar pela minha experiência própria, do meu marido, que foi assintomático, eu peguei dele. E aí, as minhas filhas não tiveram nada. A babá da minha filha pegou, com 60 anos. Caramba. Também não teve nada, porque eu já estava com o médico e já fiquei ligada nela, porque eu sabia que ela ia pegar. Porque a minha filhinha pequenininha, ela é vetor. Ela era transmissora durante 20 dias. E o primeiro espirro, eu já meti o remédio nela. Liguei para o médico, ela está espirrando, está com dor de cabeça. Pode dar o remédio. Foi a melhor coisa que eu fiz e passamos por essa, assim, bem. E vocês ficaram em isolamento, aí ninguém saiu. Não, aí parou tudo. Parou. Inclusive, a gente ficou bem preocupado, né? Porque, fizemos as fotos, não tínhamos gravado nenhum episódio. E aí eu falei com a Michelle, e agora? Aí fizemos o teste. Graças a Deus tá tudo bem. Então, tá todo mundo se cuidando. É sério mesmo, todo mundo tem o maior respeito pela essa situação, então tentando tirar sorrisos e um bom humor diante de tanta coisa preocupante que o nosso país está passando. A gente está querendo levar um pouco de alegria para você que está em casa, que está querendo se entreter no YouTube, no Instagram, né? Totalmente feito em casa. Totalmente feito em casa. Eu acho que isso que é. Não, e é legal esse reinventar, né? Das pessoas. Com porque certeza. Você queria, você vê as lives hoje, né? Antigamente não existia live, era né? Era muito pouco. Não é? Fazia, não é? Hoje é, nossa. E o público também, né? Eu acho que é muito caloroso, e a gente tem sentido isso já com o primeiro episódio. As pessoas falando, ai, que bom, a gente quer isso, quer coisa leve, quer dar risada. Sim. Ai, me identifico mais com a Lia. Ai, não, sou totalmente alegre. Isso é bacana. E aí a gente poder interagir, eu acho que o artista tem isso hoje. Eu posso contar um pouquinho, né? Por exemplo, o personagem da Michelle, por exemplo, que é a Leia. A Leia, ela se separa na quarentena. O marido larga dela. Por isso que ela vai morar com as amigas. Putz. Trai. Nossa. Não é que separa. Ela é traída. Ela é traída. Que quarentena, hein? Sofrida. Vamos lá na imprensa. Na lacuna. Vamos na lacuna apagar a lembrança. Peraí, mas deixa eu defender a Leia. Quem nunca deu uma stalkeadinha? Quem nunca foi lá? Não é? Ah, impossível, né? Agora você imagina como deve ser difícil se separar na quarentena. Deve. Porque assim, como você vai cair no mercado de novo? Não é? Você vai cair no mercado. E pior, vendo aquele que era o amor da sua vida, que você era apaixonada, casada, com a sua melhor amiga. Nas redes sociais. E assumindo, beijando, nunca tive um amor como esse, olha, sabe? Então acho que muitas mulheres passam por isso, então é legal essa identificação. A Mônica é uma produtora de teatro, de cinema, e que parou tudo. Então eu tô tendo uma ajuda de custo da mamãe, né? E tipo, em 2019 eu tava bombando. Né, a minha personagem estava com filmes, produzindo filmes, e o filme da Leia, que é uma roteirista. Audiovisual? Tava bombando e de repente parou tudo. Quer dizer, ela tava aqui e veio pra cá, porque não, tá sem trabalho. A maníaca aí ela tá da limpeza, porque a Patricinha, né, a maníaca das coisas tem que estar tudo no lugar. Também tem isso, a gente tem aquela mania de ficar esterilizando tudo no set, né, o que é maravilhoso. E é real, porque a gente tá com os produtos reais, tipo, aliás, se algum produto quiser nos patrocinar, tá aberta a negociação, hein? Você já tem parceiros? Nós temos apoios, mas nós estamos em busca de patrocínio, de fato. Porque tem as cotas para apoio, né? Sim. Que a gente divulga nos episódios, mas a gente realmente quer um patrocínio para essa área ali, né? Se algum empresário aí assistindo. A gente tá usando vários produtos, eu não vou falar o nome, não. Porque situations comedy, né? Situações do cotidiano. Então, realmente, a gente usa tudo. Tudo, desde maquiagem, produtos cabelo. De beleza, cabelo,
E tá dentro de casa e bota a máscara. É, dentro sim, de casa. Sim, sim. Comida, tá cozinhando, tudo dá pra adaptar dentro, dentro da história. Uma coisa bacana que elas escreveram... Acho café, que... né? Tomar um café. Aliás, o meu café tá delicioso. Pega café. Tem um cafezinho aqui. O meu café tá delicioso. Eu vou mostrar o que a televisão faz com o povo de casa, tá? É água. Não, mas tem café. Tem, tem café. Aqui, ó. Bem, quero prova. Vem, eu vou pôr aqui. Vamos ver, vamos ver. A cor. Por enquanto tem o selinho. Cadê o café? Café com selinho. Vai, tem que abrir. Mas tem que fazer... Olha lá. Assim, ó. Mostra assim, Marcelo. Olha, tá quentinho. Aqui tem café no bule, filha. Olha aí, ratinho. Fica a dica, hein, ratinho. Café no bule. Patrocina o café com selinho. Sete combina com café, né? Não é? É verdade. E o cheirinho que é bom. Cheirinho, e o bacana, bom, né? É que as meninas, elas tiveram uma ideia fantástica. Então, e aí eu dou meus pitacos, elas têm todas as ideias. Minha personagem é viciada em sexo, não sei porquê. Que me chamaram pra fazer isso, eu nem gosto disso, não, coisa horrorosa. Eu vim ser com os brinquedinhos. Ah, você viu, né? Foi uma excelente dica pro Dia dos Namorados, né? Não é? Você, viu você que, late você viu mesmo? Que... É só... Não. Pegou, ela tá latindo. Viu? Meus pitacos são esses. Elas escrevem e eu falo, agora eu vou latir. Agora eu vou pegar o vibrador. Não, mas você viu aquele brinquedinho? Você percebeu o que ele faz? A pessoa tá longe de você, você pode usar em casa. É babado. Toda semana a gente vai sempre abordar assuntos do que está acontecendo no momento. É. Né? Por exemplo, o próximo episódio vocês não podem perder. Nós vamos fazer uma paródia sobre o reality show. Como ser famoso sem muita esforço. Amiga, não é o próximo. A gente não sabe quando isso aqui vai pro ar. Ah, é verdade. Mas tudo bem. Está no YouTube, gente. É só acessar lá. Se inscreva no sininho. A gente tem hoje... Isso é muito legal. É. Antes isso era uma coisa assim... Ai, essa preocupação. É. Ai, perdi. Não sei o quê. A gente gravava. Novela, né? Não, a gente gravava. Deixava gravando. Né? Ai, tem um compromisso, um aniversário, não posso perder esse capítulo da novela, deixar eu gravando. A internet hoje. Eu sou do tempo que nem gravamos. Abafa, toma um suco, gente. Toma um suco. Toma. Mas o que vocês estavam falando? Mas nem sei o que é isso. O que é legal é que a internet tem esse lado. Hoje a gente fala, estamos fazendo um programa, estamos fazendo um sitcom feito em casa. E as pessoas abraçam isso. Forçando, a gente tem uma união muito grande, me troca ideias, isso que a Renata fala. Elas são super abertas, então, porque quando elas me chamaram, já tinham 6 episódios escritos, né? Aí eu falei, gente, mas eu quero ajudar a escrever, porque não faz parte de mim só ler e decorar. Eu tô nesse projeto junto com elas, é vocês de alma. Vocês que tinham escrito? As duas. A Mônica encabeçou. A Mônica que começou, aí me chamou a mim. E eu falei assim, vem cá, tem que ajudar a escrever essa birosca aí. Então por isso que eu tô sendo como colaboradora. Entendi. Então eu entro com algumas ideias também. E a gente, como amiga, a gente tem muito esse debate. O que, que vai funcionar? O que, que é melhor? O que, que vai... Não o que agrada a gente, mas o que, que vai agradar quem tá em casa. E principalmente as mulheres, né? Por exemplo, a gente brincou muito com as dicas do Dia dos Namorados, mas na verdade existe uma mensagem ali muito grande que no final a gente termina o Dia dos Namorados sozinha e feliz, unidas. Brindando, comemorando por estarmos juntas. Então necessariamente você não precisa estar com um homem para estar feliz. As três ali no Dia dos Namorados a gente se bastou, E na vida real, vocês passaram um Dia dos Namorados bom ou a pandemia atrapalhou? Eita! O meu foi maravilhoso. O meu foi bem legal. E o seu? Eu tô tomando suco. A Mônica fez tanto uma farra que ela tava sem voz no dia da gravação. Olha que entrega. Gente, mas tem que agradar. Até engasgou, Marido, né? Poxa vida. Hoje, parecendo a Irbelo, né? Parecendo, tá você assim. Uma coisa, não dormi. É verdade. Ô, Má, posso te dar um presente? Claro, presente é sempre bem-vindo. Produção. Tem presente, é? Tem pra vocês tem também. Mimos, calma, tem daqui, mimos? Tem mimos? Daqui. Só que é pra você, Má. Meu Deus, daqui. Que maravilha. Agora, essa aqui... É só pra engordar, gente. Calma, calma, escuta, gente, calma. Abre pra céu. Você ver. É. Mr. Duck Donuts. Essa aqui é pra vocês dividirem, porque vocês não podem engordar. Renata do céu, olha isso. Olha isso. Misericórdia. Deixa eu ver essa misericórdia. Olha que delícia. Abre aí. Jesus, a minha filha vai amar. Gente do céu. Deus.
Olha isso. Meu Deus do céu. Academias abram logo, pelo amor de Deus. Olha isso. E aí, o que, que eu olha fiz? Olha só, Mi, você perdeu. Vou levar pra Valentina e pra Ia Clara. Não, olha aqui. Vou separar um pra Pietra. Pietra pode ir. E Mr. Duck Donuts vai ter que mandar mais. Porque da onde é? Da Mr. Duck Donuts. Que delícia, hein? E aí eu falei que eu ia gravar. Falei, deixa eu levar um presentinho pro Mar. Ah, que delícia. Né? E pras meninas, só olha pra vocês, cheirinho. É só uma caixinha, nossa, porque claro. Elas não podem engordar. Mas sabe o cheirinho? Delícia. Eu posso comer um agora? Claro. Não, mas, sério, mas, agora falando sério. Essa massa. Bom demais, nossa senhora. Olha. Muito bom. Bom, acabamos a gravação, porque... Não acabamos não. Gente. Deixa eu falar dos nossos parceiros também. Estou vestindo o Ricardo Almeida. Essa camiseta muito confortável, muito gostosa, muito bonita. Quero falar... falar da Lux Color, empresa maravilhosa, brasileira, empresa guerreira, que está aí sempre deixando as casas mais bonitas, mais cheirosas, porque a tinta da Lux Color tem umas perfumadas que deixam... Gente, Lux Color pinta minha casa? Tô precisando. Aqui é tudo Lux Color. Estamos na casa da minha mãe e aqui só entrava Lux Color. E também da Casa Leão, da Lígia Saieg. Ah, ela ficou de trazer o Vida para você. Lígia Saieg. Lígia Saieg. Ficou de trazer o Vida para você. Agora você vai me dever dois. Um cor branco, ouro branco e ouro amarelo. Só de raiva. Tô brincando. E o nosso programa Café com Selim, você pode acompanhar no YouTube e também na TV Com Brasil, canal 28 da Sky. Agora estamos muito felizes de atingir mais brasileiros, mais telespectadores. Viu só, Marcelo Camargo na TV agora. Parabéns, você viu? Marcelo. Obrigado. E muito obrigado pelo convite de estar aqui. E eu que agradeço. Eu que agradeço. Vocês vão ganhar o selinho da Hebe. Hoje eu só não vou te pedir aquele selinho. Por causa da pandemia. Por causa da pandemia. Vocês vão ganhar o selinho da Eve. Que honra. Tá aqui o selinho. Ah, que graça. Do nosso legal. Cartãozinho. Deixa eu aqui. Ah, eu quero. Tem que pôr também no coração. Sim, lado esquerdo. Muito obrigado pela participação. Obrigada. Adorei. Você, foi um Marcelo. Café maravilhoso. Com doces. Com doces. Sucesso no projeto. Obrigada. Estou lá acompanhando, assistindo. Você já se inscreveu? Já me inscrevi, eu tô assistindo lá. E sabe o que a gente pode fazer? Colocar o canal do Marcelo, Café com Selinho, de parceiros nossos. Ah, e os sim, nossos lá, dele, né? Muito legal. Bora. A gente pode fazer. Unir isso aí, com a Ciumenta também. Isso aí. Bora lá. Sucesso pra todas. Obrigada. Obrigada, Marcelo. Beijo grande, foi um prazer. E até semana que vem, gente, com mais obrigada. Um Café com Selinho.